Hey guys, so today we're going to ride to Valongo. This time we're going to ride with Simon, Miguel Martinho and Tamagão. And pretty much it's going to be hard stuff from beginning to end. It's going to be a good day, a long day, and let's see what new places we can find. Tá puta, moço. Devagarinho, falta essa parte. Tamo gão, em cima da moto. Não tem Miguel? Esperar por todos. Melhor. Foi aberto contra ele, o bagagem, aquele. Foi? Foi. É isso que eu estava a dizer. Bagagem, esta merda faz-me lembrar o lagares deste ano, que houve lá um sítio que também foi de género deste, muito single track, tipo. O Molissas que abriu esta merda. Só aquele gajo também, para fazer isso. This single track is so tight. There are sections where my handlebars fit like a glove, or not even that.
your hands are getting really tired or even numb is to use your legs to squeeze the bike and relieve some pressure from the hands for holding the handlebars. And so you just need the hands to use a clutch or brake, fuck. It really helps doing that. Hey. God damn. Let's go. Sheesh. Let's go round two. Give it. It was really gripping. It was like perfect condition to do this climb. Nonetheless, it's a win for me. Bem, um bocadinho. Isto de borra, não sei bem como é que eu ponho numa escala 0 a 100. Mas acho que 1000, tipo, está lá perto. Foda-se. Pá, põe-me só aí em baixo e certifica que a moto não cai. Para eu poder tirar a perna daqui. Ai. É melhor vir para baixo. Eu estou a travar. Olha, ele nunca mais vai falar mal do eucalipto. Não. Tão cedo não. Ah, podes largar. Estou a segurar. Quando disserem, ei, tem um incêndio para plantar. Que são eles? Fazem eles muito bem. Planta mais. Esta é uma subida que eu gosto de fazer. É esta e aquela ali à frente. Ah, desce. Borrei-me toda.